vamos aqui, vamos pegar. Não. Toca aí! Vai lá. Espero que você tenha copiado. Eu vou apagar. O microfone todinho. Bota aqui pra ver se não cai. Galera, isso aqui. Tá lá. Vou apagar lá, hein? Quer dizer, às vezes não. Eu não entendi o que ele falou. Eu também.
Esse é o tal do mula. Tem muita gente que tem dó do mula. Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Eu estou sentindo uma treta! Aí nesse roubo, nessa churrascaria. Você filma e fala? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Certamente que sim. Que burrico! You